Salve, salve, meus queridos! Tudo bem com vocês? Rapaziada, como é que vocês estão, cara? Tudo certo? Gurizada, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Mano, que Deus abençoe sempre vocês aí. Agradeço de coração ao todo o apoio de vocês, certo? Vocês estão apoiando bastante o canal aí, mano. Estamos avançando as metas, certo? Chegamos à meta dos 250 subs. Liberamos para vocês no ETS2 a Scania Highline. Chegamos à meta dos 500 inscritos, liberamos o Wolverine H12. E gurizada, agora estamos focados na meta dos 700 subs para a liberação aí do Ford Cargo 2428 exclusivo. Certo, gurizada? Então, manos, peço o apoio de vocês aí já antes de começar o vídeo. Para quem nos apoia aí, ó, se inscrevendo, com seu like, compartilhando aí os vídeos para que mais pessoas possam estar chegando no nosso canal para a gente bater logo as nossas metas. Certo, gurizada? E agradeço de coração aí a todos vocês que estão nos apoiando e que Deus abençoe sempre, mano. Então, gurizada, chega de enrolação, vamos se botar aí pro tutorial de hoje. Gurizada, tutorialzinho de hoje, mano. Como vocês fazem para jogar o Farm Simulator 15 no multiplayer, gurizada? Sem criar servidor dedicado, certo? Gurizada, eu tava com essa dúvida. Queria muito jogar o Farm Simulator 15, que a gente tem a série no canal. Queria jogar muito com o Rodrigo, né? E com o Lobinho. Mas, mano, não tava conseguindo, cara. Não tinha jeito aí de rodar o Farming 15 no multiplayer. Sempre o mesmo erro, cara. E é impossível estabilizar a conexão com o servidor, certo? Então, gurizada, trouxe aí pra vocês um tutorialzinho hoje, 100% funcional. Que deu certo comigo. Vi vários vídeos no YouTube, nenhum resolveu. Então, agora eu resolvi descobrir e resolvi trazer para vocês aí, para que vocês não precisam mais ter essa dúvida, beleza, gurizada? Assim como fez bem para mim, quero passar o mesmo bem para vocês, certo, mano? Então, gurizada, primeiro passo, mano. Vocês vão ter que digitar o código IP de vocês aqui no Google. Ah, mas como é que eu vou saber qual é o IP do meu roteador? Mano, vem aqui na lupinha de pesquisar, digita aqui, ó, CMD, certo? Abre o prompt de comando aqui, mano. Você abre e digita aqui, ó, IP config. Não tem erro, mano. IP config já vai aparecer aqui, gurizada, ó. Gateway padrão. O meu gateway padrão é 192.168.1.1. Então, gurizada, não tem como copiar aqui. Não tem opção de copiar no prompt de comando. Vocês vão pegar aqui, ó. Vão olhar ali e já vão digitar aqui em cima, certo? Então, gurizada, vamos lá, ó. 192.168.1.1. Então, vamos lá, ó. 192.168.1.1. Dá um enter, rapaziada. Já abriu aqui, mano, ó. Abriu o meu TP-Link TLWR 200 829N, certo? Gurizada, o de vocês pode ser diferente. Pode ser diferente aí o roteador de vocês. Então, mano, vocês vão pegar o IP, vão colar ali. Cada roteador tem um jeito de fazer, mano. Cada roteador é diferente. Porém, a sintonia de abrir portas vai ser a mesma, certo? Então, gurizada, digitaram ali, ó, o IP de vocês. Ah, vocês não, nunca entraram no IP pelo Google e tal. Vai pedir um login, gurizada, um e-mail, um usuário. O usuário geralmente vai ser. Vai pedir um usuário, gurizada. O usuário geralmente vai ser admin, certo? Aí a senha também vai ser admin. Se não der certo, mano, coloca o usuário como admin e a senha 1234, que vai dar certo, certo, gurizada? E se você já tem configurado, mano, se vocês já tenham o roteador configurado quando vocês compraram ele, se foram vocês mesmo que instalaram, no caso eu, o meu caso foi assim, gurizada. Eu fui lá, eu mesmo instalei ele e coloquei o meu login com o meu nome de Wi-Fi, né? Por exemplo, José e Cauane, e a minha senha, gurizada. A minha senha é a mesma senha do Wi-Fi, certo? Então, gurizada, fazer esse passo aí, mano, chegando nessa parte, no meu caso aqui do meu roteador, vai ser em avançado. O de vocês também provavelmente vai ser avançado. Rigorizada, no meu caso aqui, mano, é direcionamento NAT. Direcionamento NAT. Se o de vocês, mano, for diferente, não tiver direcionamento NAT, vocês vão procurar por alguma coisa como abrir portas, mano. Redirecionamento de portas, algo assim. Vocês vão se sintonizar, mano. Se não achar nada disso, mano, vão pesquisando aqui, ó. Vão procurando até vocês achar algo com esses nomes aqui, ó. Nome, endereço de IP, porta externa, porta interna e protocolo, certo? Algum jeito que vocês procurarem, mano, pode ser que você vai estar bem diferente, mas mesmo assim, vocês vão chegar nesse layoutzinho aqui, ó, com porta externa, porta interna, certo? Então, gurizada, chegar aqui nesse layout,
Vocês vão vir aqui, ó, adicionar, certo? Vamos clicar em adicionar. Nome de serviço, mano. Pode colocar qualquer nome que vocês quiserem aí. Vamos botar, por exemplo, FS15, certo? Colocou o FS15, endereço IP, mano. Então vocês vão colocar um endereço IP para entrar no farm. Gurizada, vocês vão ter que colocar um endereço IP diferente. Não pode ser o mesmo IP que vocês colocaram para entrar aqui no site. Por exemplo, ó, 192.168.1.1. Como o meu, mano, é 192.168.1.1, eu só vou mudar o final dele, mano. O que eu indico para vocês é colocar o final 50, mano. Coloca aqui, ó, o IP normal e coloca o final 50, certo? Colocou o final 50, mano, a porta do Farming 15 é a porta 10823. Então vocês vão colocar aqui, ó, o IP com o final 50, a porta 10823, porta interna 10823, protocolo. O meu aparece tudo, gurizada. O de vocês pode ser que vai aparecer AL, A-L-L. Vocês colocam em AL, habilitar esta entrada e clica em salvar. Certo, gurizada? Salvou, belezinha, tudo certo. Agora nós vamos para uma próxima etapa, manos. Fez isso aqui, abriu a porta para o farm. Vocês vão vir aqui, ó. Aqui nessa, na internet, certo? Aqui no computadorzinho, ó. Vamos clicar com o botão direito, abrir configuração de rede internet. Mostrar opções de adaptador avançadas. Ethernet, vocês vão clicar aqui, ó. Se vocês não aparecer Ethernet, mano, é, vai aparecer, uma, por exemplo, quatro opções aqui, ó. Vocês vão sempre nesse daqui, mano, ó, que tá a rede, Realtek, coisa e tal ali do PC, né? Vão clicar com o direito, propriedades, mano. Vão chegar aqui, ó, protocolo IP versão 4, certo? Clicou ali, clica em propriedades. Gurizada, o de vocês vai estar aqui, ó, marcada a opção obter um endereço IP automaticamente. Vocês clicam no de baixo, mano, usar o seguinte endereço IP, usar os seguintes endereços desse servidor DNS, certo? Então, gurizada, aqui em cima, mano, vocês vão colocar um endereço IP que vocês colocaram aqui, ó, que é 192.168.1.50, né? No caso de vocês, pode estar diferente aqui, né, mano? Pode ser que esteja um 180, 15, sabe? Diferente. Mas vocês, como colocaram, só mudaram o final para 50, vão copiar isso aqui, mano. Vão chegar aqui e vão colar aqui em cima. Colou ali, dá um tab. A máscara de subrede vai vir automaticamente. E gateway padrão, mano, é aquela que eu mostrei para vocês aqui, ó. O IP de vocês padrão, né? Então vocês vão pegar o IP de vocês padrão e vão colocar aqui embaixo, mano. Servidor DNS preferencial, gurizada, é isso aqui que dá problema, mano. É por causa desse detalhezinho aqui que o farm não abre. Então, servidor DNS preferencial, vocês vão vir aqui, gurizada, ó. Vamos digitar aqui, ó. É IP config barra ALL. Abriu essas outras opções todas aqui, gurizada. E vocês vão achar aqui, ó, servidor DNS. Servidor DNS vai estar aqui, ó, 192.168.1.103. Vocês podem perceber, mano, que só muda o final, cara. Tanto para nós abrir o servidor do farming aqui, quanto para esse IP de servidor aqui, só muda sempre o final, mano. O original é .1, o que a gente abriu é .50 e aqui vai ser .103. No caso, o meu, vocês pegam o de vocês que tá aqui, gurizada, ó, servidor DNS, vocês pegam o de vocês que tá aqui, chega aqui, cola aqui em cima, gurizada, ó, nesse de cima. E no de baixo, vocês vão colocar o de vocês original, mano, o IP original, que é o IP que vocês usaram para entrar aqui, ó, certo? Pegou o original, colocou aqui, gurizada, dá um ok, mano, fecha esse aqui e fechou, mano. O farm de vocês vai abrir na hora, certo, gurizada? Foi a única solução que resolveu pra mim, mano. Então eu tô vindo aqui, ó, passando atualizadão pra vocês, certo? E, gurizada, se esse vídeo te ajudou, mano, senta o dedo maroto aí no like pra nós. Dá aquela moral aí pro Nene. Se inscreva no canal, certo? Esses alemão preto, piá. Se você não conhece nosso canal, mano, confira algumas lives que a gente tem aí. E, gurizada, dá aquela moralzinha pra nós compartilhando o nosso vídeo aí, pra que mais pessoas possam se inscrever. Logo nós bater as metas lá do ETS2 também, certo? Então, gurizada, espero ter ajudado vocês. Se ajudou, comenta aí embaixo, mano. Deixa nos comentários. Um grande abraço pra vocês, mano. Um beijo no coração do JK pra vocês. Que vocês façam bons proveitos aí do farm de vocês, mano. Consigo jogar. Que Deus abençoe sempre vocês, gurizada. Tamo junto. Valeu, é nóis. Fui!